Hey!
Thank you.
aparece na noite e onde a lua aparece no dia, onde os vagalumes riscam de ouro a solidão e faz com que em cada semblante exista no riso a pérola, no olho a esmeralda e na continuação do pensamento o amor, a alegria, a beleza dessas 11 meninas que aqui desfilaram, desse teatro que aqui foi apresentado, dessa homenagem às mães, disso tudo que aconteceu para isso. É preciso que isto fique em Jabuticabal gravado numa placa de aço, que não enferruje, que não morra e que passe para a posteridade. E que cada uma dessas meninas que aqui desfilaram seja da nossa cidade uma pétala, e que essas pétalas unidas façam o seu núcleo, e esse núcleo é aluando a nossa rosa. E faça aqui, nesta noite, uma rosa para valente amar. E essa rosa aqui, onde a nossa querida prefeita Maria Carlota Nero, na sua presença achar, e na minha presença é a sessão solene. Luana, você aqui quase que nasceu, aqui viveu, aqui nos nossos corações haverá de ser eterna. E um dia, muito um dia, poderá até morrer. Por incrível que pareça, eu não sou muito boa nesses momentos assim emocionantes diante de um microfone. Estava nervosa no começo, já tinha relaxado, fiquei tudo de novo. É que não tem muito o que dizer, né? Uma coisa mais que a gente sente do que diz. Eu tenho muita coisa importante aqui nessa cidade, não só amigos, como parentes, mas como lembranças. E pessoas que, infelizmente, se foram e que estão aqui. Eu vou estar sempre aqui, por mais que eu esteja distante. Eu tenho muita história aqui no Jabuticabal, o Jabuticabal vai estar sempre dentro de mim. E é isso, eu gostaria realmente de agradecer o carinho que vocês têm por mim. E eu sei que dentro de vocês, mesmo quem não me conhece, de alguma maneira, eu sei que vocês torceram por mim. E isso é muito importante. Eu acredito em força de pessoas juntas, né? Uma energia boa. E eu sinto isso de vocês. Eu sei que vocês querem o meu bem. E isso me deixa muito feliz. Obrigada. Luana, nós queremos presenteá-la e aqui representando todos os jabuticabalenses, nós queremos presenteá-la por sua presença, por ser essa pessoa maravilhosa e, como você disse, gostar imensamente de Jabuticabal e sempre dizer que Jabuticabal está presente no seu coração. E pode saber que todos nós estamos aqui torcendo para que a sua estrela brilhe cada vez mais. Tenha certeza que é o desejo de todos os jabuticabalenses. Então nós vamos presentear com a tela do nosso querido artista jabuticabalense, o nosso querido amigo Décio Cita. Ele fez questão de homenageá-la com uma tela. Décio, por favor, querido. Não, vem aqui. Deveria caprichar muito mais. Ele foi maravilhoso. Isso, esse presente veio do coração do Décio e todo o Jabuticabalense.
que a chave de Piracicaba. Com toda certeza. Obrigada, amor. A gente não tem uma chave. Gente, tá na hora de dizer boa noite, né? Eu acho que eu já vou descer, já ganhei presente. Tchau, Teletubbies. Mais votada, portanto, na opinião do jurado, de simpatia, está, portanto, a Eliane Freitas Costan, que aqui esteve representando a Sociedade Filarmônica Pietro Mascagni. Valeu, Eliane! Pessoal das laterais, pode aplaudir. Bela aluna! Realmente muito simpática, em todos os momentos em que se apresentou. Representando a Democrata Turismo, segundo lugar, portanto, a Miss Charme 1999. Foram belas candidatas que participaram, os jurados escolheram entre todas elas as três, portanto, são as mais votadas. Terceira Miss Simpatia, já anunciamos agora na passarela, Joyce está aqui. Boa. Presta atenção, nós vamos anunciar a Miss Jabuticabal agora. Lá vai! Miss Jabuticabal, 1999. 5 anos depois, os jurados escolheram Jabuticabal, é! A Miss Jabuticabal 99 é a, até então, candidata número... 2? 3? 5? Vamos ver qual a torcida melhor. É 2? É 2? É 3? O 99 representou o Jabuticabal. Rafaela dos Anjos! Rafaela dos Anjos, Miss Jabuticabal, 1999. Parabéns, Jabuticabal. Jabuticabal da Virada do Milênio. Está recebendo nesse momento da Miss Jabuticabal 94 a coroa, posteriormente também a faixa de Miss Jabuticabal, o manto que agora acaba de ser retirado, passa para eleita desta, opa, para eleita desta noite, com licença. Opa! Like the burning end of a midnight cigarette, she broke his heart. He spent his whole life trying to forget. We watched him drink his pain away a little at a time, but he never could get drunk enough to get her off his mind until.